Deus abençoe a todos. Vamos iniciar agora a fogueira santa da última sexta-feira de março do ano de 2019. Aqui está a equipe de fé, é sexta-feira e nós estamos juntos aqui para fazer a grande fogueira santa, para queimar todo e qualquer mal. Porque está escrito lá em Isaías que há uma fogueira preparada, que o nosso Deus tacará fogo nela. E aqui estão os problemas das pessoas na mão dos obreiros, né? Que nós vamos jogar nesse momento dentro da fornalha que se encontra aqui, em nome de Jesus. Então, pode jogar os obreiros, os problemas das pessoas dentro da fornalha. Como você pode ver, isso. Vamos jogar, já está aqui dentro da fornalha, como você pode observar. E vai ser queimado agora a macumba, o feitiço, o olho grande, seja ele qual mal que for. Não é mesmo, pastora? É verdade, pastor Leandro. Vai ser queimada aqui toda doença, praga, inveja, macumba, olho grande, problema financeiro, vício, todo o mal, tudo que não presta na vida dessas pessoas, dessa situação que ela está vivendo, vai ser queimado em nome de Jesus. E nós vamos agora preparar o fogo para ser queimado, e Deus tem abençoado muito essa igreja, não é mesmo, obreira Rosa? Sim, pastor, tem muitas vitórias, muitas bênçãos em nome de Jesus. A luz de Deus tem brilhado aqui, os testemunhos estão acontecendo e vão continuar acontecendo, porque Deus é bom, não é mesmo, obreira Kátia? Com certeza, pastor. Muita libertação, cura, muitos milagres acontecendo em nome de Jesus. Porque aonde há o Espírito do Senhor, ali é liberdade, não é mesmo, obreiro Júnior? É verdade. Então, e Deus vai abençoando, porque quando a gente prega a palavra de Deus, Deus abençoa, não é mesmo, obreiro Sandro? É verdade, pastor Leandro, é muito testemunho que o pessoal está dando, Deus tem operado maravilha aqui nessa igreja. Muita vitória, não é mesmo? Sim. Graças a Deus. Então agora nós vamos tacar o fogo e Deus vai agir. Joga o fogo. E todos estendam as mãos para a fornalha. Pode estender a mão. Isso. Deixa acender o fogo. No nome de Jesus. Meus irmãos, e domingo você não pode faltar na casa de Deus, e porque aí sim a obra será completa. Sexta-feira expulsando o mal e a fogueira santa na sexta-feira, em nome de Jesus. Estendam as mãos todos. Observe então o fogo queimando e a oração. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, nós jogamos agora na fornalha e queimamos todo o mal. Diga: queima todo o mal, queima toda a maldição. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, oh meu Pai, vai passando agora com o teu fogo, meu Pai, vai queimando agora todo o mal, meu Pai amado, na vida dela, na vida dele, na saúde, em todas as áreas, meu Pai, na vida profissional, na vida financeira, sentimental, espiritual. Oh meu Pai, vai queimando agora, em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus, nós determinamos todo o mal consumido pelo fogo, em nome de Jesus, e amém, graças a Deus. Amém, meus irmãos. Eu não sei como você vai nos assistir, mas nós estamos aqui na cidade de São Gonçalo, Rio de Janeiro, no bairro do Vila Laje, muito conhecido, em frente à fábrica de sardinha Coqueiro. Deus abençoe, escolha um dia para estar conosco e até a próxima.